seja o cérebro do Einstein. Mais de 100 gramas. Então, 1.600, 1.600 gramas, 2 quilos. Na realidade, o cérebro do Einstein pesava menos do que a média. Falámos sobre como é que os neurónios interagem uns com os outros através dos ditos choques elétricos, entre aspas. Impulso elétrico. Hoje vim aqui dar uma aula especial a alunos do 9º ano até ao 10º, 11º, sobre como é que o cérebro contribui para tomar decisões que têm a ver com como é que comemos, mas também coisas mais complexas como é que interagimos com outros na cooperação. Para envolver os alunos fizemos jogos, num deles havia 4 alunos e tinham um objetivo e podiam decidir competir ou cooperar. Aprendemos o valor da cooperação, no que é que isso pode ser bom para atingirmos os nossos objetivos. Há muitas coisas que nós não conseguimos fazer sozinhos e precisamos da ajuda de uma comunidade para podermos fazer, para podermos viver em sociedade. Muito bem. Os ganharam o chocolate. Não só os seres humanos já cooperam entre si, mas também todos os animais têm de cooperar para conseguir atingir os objetivos. Porque há um grande debate sobre se os animais, quando cooperam, se têm noção de que o resultado depende não só da sua ação, como da ação do outro animal. Não tinha essa noção que, se calhar, os animais pensam tanto nessa situação como nós. Somos todos mais ou menos iguais, com algumas diferenças, mas muito poucas. E é isso que nos permite estudar o cérebro humano através de outros animais. Portanto, somos todos elefantes. Não, mas realmente a base está lá. Dei por mim a pensar que nós esquecemos muito dos humanos na biologia, ou seja, até falamos do corpo humano, pois é o 9º ano inteiro dedicado ao corpo humano, mas na verdade no 8º ano não falamos da cooperação entre os humanos. Eu vou decididamente vou introduzir isso porque foi uma nova temática, algo que vou explorar, achei muito interessante, portanto acho que me abriu muitas portas a mim e aos alunos também. Tipo, se eles falarem os dois, não, espera, se nenhum deles falar, se nenhum deles denunciar o outro, mas se ambos cooperarem, leva uma pena muito mais reduzida. Eu vou contar até 3 e vocês levantam o cartão que corresponde à vossa decisão. 1, 2, 3. Levantem lá os cartões. Como vocês podem ver, a grande maioria decidiu cooperar. Não cooperador tem sempre uma reputação de não cooperador. E eu acho que muitas vezes as decisões que nós tomamos, mesmo que não tenham, seja inconscientemente, têm muito a ver com como é que nós nos posicionamos num grupo ou numa sociedade. E, portanto, isso é completamente característico da nossa espécie. Olha lá, ficamos com aquela decisão. Eles estão no 9º ano e é a altura de escolherem a sua vocação. E esta conversa tão aberta, tão franca, foi ótima para eles poderem tomar decisões. O que é que a fez ir para ciências? O que é que me fez ir para a ciência? Quando decidiu ser cientista, sim. Qual foi a primeira coisa que pensou e que queria saber ou descobrir? Não se cansa de estar sempre a estudar o mesmo tema? Sim. A experiência que estou mais de fazer até agora? Experiência? Sim. Eu acho que foi uma que não fui eu. Eles conseguiram perceber o que é que faz um investigador no seu dia-a-dia. Mais do que isso, conseguiram perceber o percurso dela até chegar onde está
E mais ainda, conseguiram perceber que há uma vida de um ser humano por trás do investigador? Não sei, ao fim e ao cabo, no que me vou meter e preciso de ouvir novas experiências e saber o que é que as pessoas passaram, perceber o que é que eu quero para mim. Ela também deu o seu próprio exemplo e foi com a cooperação com as outras pessoas que ela conseguiu chegar onde chegou. Obrigada.